Tá quase, filha. Por quê? Porque eu já tô com fome. A mamãe ainda não preparou o almoço, não. Como só estamos eu e você em casa, eu deixei pra preparar um pouquinho mais tarde. Mas você já tá com fome? Sim, a minha barriguinha tá roncando. Ah, então a mamãe já pode preparar. O que, que você quer comer, filha? Ah, eu quero comer salada. Nossa, que bom, filha. A salada faz muito bem pra saúde. E que saladinha você quer comer? Ah, deixa eu ver. Eu quero comer alface, brócolis, tomate. E tem milho? Tem milho sim, a mamãe comprou. Ah, eu vou querer milho também na minha salada. Vai querer só a salada, filha? Claro que não. Com a fome que eu tô, só a salada não vai dar. E o que mais você quer comer, então? Eu quero comer arroz e frango. Tem frango? Tem coxinha de frango, pode ser? Pode sim, eu adoro coxinha de frango. Tá bom, e pra beber? O que você vai querer beber? Pode ser suco de morango? Pode sim, vocês adoram suco de morango, né? Eu adoro, fica bem docinho, bem gostoso. Então pode deixar que a mamãe vai fazer tudinho pra você. Pode sentar lá um pouquinho na sala pra ver televisão enquanto eu preparo. Quando eu terminar, eu te chamo. Ai, que legal. Obrigada, mamãe. De nada, filha. Já estou com todas as massinhas e as peças separadas para preparar o almoço da Alice. Separei aqui esse pratinho para ela. Então, vou começar fazendo um pouquinho de arroz. Para isso, eu vou usar esse ejetor aqui. Vou pegar um pouquinho de massinha branca, vou pôr aqui dentro. Ó. Aí, vou apertando. Conforme for saindo, eu vou cortando. Isso vai fazer parecer que é arroz. Fazer bastante, que ela tá com fome. Eu acho que já tá bom. Deixa eu ver aqui, botar tudo aqui pro cantinho. Olha só, fica parecendo arrozinho mesmo. Olha só, que bonitinho. Então, vou arrumar tudo aqui no cantinho pra ficar um prato bem bonito e bem colorido pra ela poder comer. Então, deixa eu botar esse aqui pra lá. Eu vou fazer agora o alface. Pra isso, eu vou usar este molde aqui, que é uma folha de alface. Vou usar uma massinha verde. Vou só espalhar aqui no molde. Deixa eu ver, que acho que eu botei pouca massa aqui no meio. Só espalhar bem. Sim, ó, pra ela ficar bem certinha. Agora, com a própria massinha, eu tiro a folha de alface. Olha. Olha como fica bonitinha. Parecendo uma arvorezinha, né? É uma folhinha de alface. Vou pôr aqui no cantinho. Vou pôr outra massinha ali. Agora vou fazer uma coxinha de frango. Então vou usar esse molde aqui. Então vou colocar um pouquinho de massinha bege, bem aqui, marronzinha clarinha, né? Bem dizer. Assim. Deixa eu espalhar bem. Olha só como que eu tô fazendo. Vou deixar outra aqui e vou pegar uma massinha branca, vou usar essa que tá aqui nesse ejetor, tirar ela daqui, vou pegar um pouquinho e vou pôr bem aqui pra fazer a parte do osso da coxinha do frango. Deixa eu apertar bem, sim. Olha, vai ficar desse jeito aqui, agora é só eu tirar. Vamos tirar aqui, vamos ver se vai sair, né? Porque ela sempre... dá um pouquinho de trabalho pra sair. Tenho medo de puxar ali pelo osso e ele descolar da coxinha de frango. Ó, tá querendo sair aqui, ó. Vamos puxar agora aqui um pouquinho pra não ficar esticada, né? Pronto, saiu. Olha só, uma coxinha de frango. Então vou botar bem aqui do lado do arroz. Assim. Agora vou usar este molde aqui para fazer o tomate, o brócolis e o milho. Vou fazer primeiro o brócolis, que eu acho que ele é um pouco maior. Vou espalhar aqui. Opa, apertar bem. Espalhar aqui no molde. E tirar o excesso. Sempre sobram um pouquinho de massinha para os lados, olha. Aqui a gente tira. Opa. Só apertar bem aqui. E agora vamos tirar. Olha que fofinho que saiu esse brócolis. Vou pôr aqui junto do alface. Agora vou fazer o tomate. Vou fazer um de cada só. Vou fazer um tomate. Vamos tirar. Ih, não quer sair. Ah, saiu. Olha que bonitinho. Uma rodelinha de tomate. Vou pôr aqui. E agora só falta o milho. Vou usar essa massinha amarela e vou usar esse mesmo molde para fazer esse milho aqui.
cá. Viu como foi rápido? Agora é só tirar. E tá pronto o milho. Olha. Vamos pôr aqui. Olha só o pratinho dela, que lindo. Bem colorido, bem saudável. Franguinho, arroz, saladinha, alface, brócolis, tomate e milho. Quem aí gosta de comer tudo que tá aqui? Se você não come tudo que tá aqui, comenta aqui embaixo o que tem aqui no prato que você gosta de comer e o que você trocaria. Uma delícia, né? Agora para fazer o suco de morango que ela pediu, eu vou usar morango fresco. Vou cortar aqui, vou usar só metade. Vou botar um pouco d'água no liquidificador. Vou colocar o morango. Vou tampar. E vamos ligar. Prontinho. Alice, filha, pode vir almoçar. Mamãe já fez o almoço. Nossa, você fez rapidinho. Nem deu tempo de eu terminar de ver o desenho direito. É porque a mamãe já tinha tudo em casa, então foi rapidinho. Aí, cadê? Deixa eu ver. Calma, vai sentar lá na mesa que eu vou arrumar pra você. Tô morrendo de fome. O cheirinho aqui na cozinha tá uma delícia. E vocês, amiguinhos? Gostam de comer o que no almoço? Deixa aqui nos comentários. É muito importante comer saladinha, hein? Aqui em casa a gente adora salada. Mãe preparou uma salada bem gostosa pra mim, não foi, mamãe? Foi sim, filha. Coloquei tudo que você pediu. Então senta lá na mesa que a mamãe já vai levar. Ai, que delícia. Tô morrendo de fome. Olha aqui, filha, seu pratinho. Com saladinha, arroz, frango. Tudo que você pediu. Nossa, que delícia. Tá com uma cara ótima isso aqui, mamãe. E cadê meu suco? A mamãe vai levar, peraí. Olha, a mamãe fez uma jarra de suco pra você. E botar aqui o seu copinho. Deixa a mamãe te servir. Olha só, um suquinho de morango geladinho. Tá bem vermelhinho, parece que tá uma delícia. Tá sim, peraí que a mamãe vai pegar seu talher. Ó, tá aqui o seu garfinho, vou pôr aqui do lado do prato. Obrigada, mamãe. De nada, filha. Deixa a mamãe te dar logo sua comida. Deixa eu pegar aqui, vou te dar logo um pedacinho do milho. Deixa eu cortar aqui. Pronto, toma aqui. Tá gostoso, filha, o milho? Tá sim, você colocou manteiga? Coloquei sim, você gosta com manteiga, não é? Eu adoro. Agora vamos comer um pedacinho do frango. Deixa a mamãe cortar aqui pra você. Toma. Que delícia esse franguinho. Você acaba de comer agora sozinha, filha? Como sim, mamãe? Pode deixar. Então eu vou arrumar o meu prato pra eu comer com você, tá? Isso mesmo, mamãe. Vem comer aqui comigo. E vocês, amiguinhos, se vocês gostaram do vídeo, deixa bastante like aqui embaixo, se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito e compartilha esse vídeo com seus amiguinhos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Mamãe, vem logo comer comigo! Já tô indo, filha!